Foi uma escolha nossa depois de um longo namoro. Correu muito bem, a Adriane gostou imenso da revista, gostou imenso da nossa proposta. Correu lindamente, de manhã estivemos no comando militar e eu estava um pouco ansiosa porque era a primeira vez que ia fotografar num comando militar com trajes mais ousados, digamos assim. Mas correu lindamente, os militares estão todos de parabéns. Num misto hoje aqui no estúdio do Carlos Ramos, estivemos a fotografar também nos comandos de Belas e apesar da Maxime ser uma revista de paz e de amor, o tema de Abril não deixa de ser também a revolução e temos esse styling ao cuidado do Nuno Largo. Tudo para ver na nossa Maxime de Abril. Bem-vinda, Adriana Garcia. Nesta edição, como é mês de Abril, optámos por uma produção militar. Fomos fotografar nos comandos em Sintra e, entretanto, terminámos a sessão no estúdio. Eu espero que gostem do resultado, acho que vai ficar muito bom. Foi bom, eu já a conheci, já tinha fotografado algumas vezes, gosto de fotografar. Julgo que ela deu o melhor dela e acho que vai ficar um bom resultado. Já conheço o trabalho do Carlos há imenso tempo, já trabalho com ele e tenho imensa confiança no trabalho dele, correu lindamente. A produção está lindíssima, eu não conhecia pessoalmente o Nuno Lago, mas está de parabéns, adorei todas as produções. A equipe toda, a Karina, o Miguel, estão todos de parabéns, porque a equipe estava impecável, vocês também estiveram impecavelmente do meu lado, e respeitando, às vezes que eu estava mais acanhada, e foi tudo perfeito. Estou ansiosa para ver o trabalho pronto. Olha, me senti bem. Algumas pessoas têm um fetiche de fardas, eu por acaso não tinha, mas confesso que a farda tem qualquer coisa especial que você veste e sente-se bem. Queria agradecer a Maxine pelo convite, é uma honra fazer parte de uma capa de uma revista tão conceituada mundialmente. Espero que vocês gostem do resultado, tanto quanto eu adorei fazer.